e bem-vindos à Passadeira Vermelha da Voz da América. Eu sou a Mayra de La Salette com o Sérgio Nhambi. E Sérgio, quais são as novidades para hoje? Olá Mayra, para hoje damos uma vista de olhos à U Street, aqui em Washington DC, e uma academia de futebol fundada por um imigrante de Togo está a mudar vidas de crianças e prepará-las para serem estrelas. Mayra, esta é a hora do nosso show. Vamos começar com alguns destaques do entretenimento. No que diz respeito à música, foram revelados nomeados para o MTV Video Music Awards VMAs de 2023 e muitos músicos africanos estão entre eles. Os VMAs acrescentaram uma nova categoria para melhor Afrobeats, incluindo talentos nigerianos como Wizkid, Davido, Rima, Airstar, Burna Boy, Fireboy, DML e La Bianca. Rima também recebeu mais duas nomeações pela sua música com Selena Gomez, intitulada Calm Down, que está a concorrer para a Música do Ano e Melhor Colaboração. Em mais notícias sobre música, o rapper norte-americano DaBaby está a ser criticado pela sua atuação no concerto Empower Africa Concert no FNB Stadium, na África do Sul, a 30 de setembro. O concerto celebra a música e a cultura africanas, mas muitos estão zangados com o facto de DaBaby ser o cabeça de cartaz devido ao seu comportamento abusivo e homofóbico. Os fãs de Freddie Mercury poderão perguntar-se se estão na vida real ou apenas na fantasia ao entrarem numa quase réplica da sua casa em Londres, onde estarão expostos milhares de objetos, incluindo manuscritos, arte e objetos de coleção pertencentes ao falecido vocalista dos Queen. Vamos a essa viagem? Os fãs de Freddie Mercury podem perguntar se isto é vida real ou apenas fantasia quando entram nesta réplica da sua casa em Londres com milhares de objetos seus. Estão expostos pela primeira vez numa exposição da Sotheby's com a duração de um mês antes de muitos dos artigos irem a leilão com preços que variam entre $50 e os milhões de dólares. Nunca foram feitas para estar no museu. O Freddie foi muito claro quanto a isso. Acho que ele aprovaria o leilão. Ele não queria as coisas num espaço estático de cubos brancos. No centro do leilão está o precioso piano Yamaha preto de Mercury, no qual ele compôs Bohemian Rhapsody, juntamente com a letra manuscrita de We Are the Champions. No coração de Washington, DC, há uma rua que pulsa com a história, cultura e diversidade. A U Street, como é conhecida, tem sido testemunha da extensão da cultura afro-americana e palco de artistas como Ella Fitzgerald, Duke Ellington e Louis Armstrong. Ray Marcucci, da Voz da América, nos conduz a um passeio aos murais vibrantes e animada vida noturna. Vamos conferir. Há um lugar bem no coração de Washington, D.C., com uma vasta história da ascensão afro-americana, com murais vibrantes e com uma vida noturna bem diversa. Ela é rodeada por uma das culturas mais ricas da cidade, cheia de bares, restaurantes, com um comércio em constante renovação. Falamos da U Street, a Rua U. A rua é famosa por sua história e por ter sido um dos berços da ascensão da cultura negra americana. No início de 1900, a U Street florescia, e uma das razões foi que abrigava cerca de 300 negócios de proprietários negros americanos. A U Street prosperava. Uma das relíquias da U Street é o restaurante Ben's Chili Bowl, fundado em 1958 e conhecido pelos sanduíches com linguiça defumada, cachorro-quente e milkshakes, o restaurante tornou-se um dos pontos turísticos da capital americana. Eu acho que é essa diversidade, é você poder sair de um bar que não está muito bom e já caminhar para a esquina que vai estar melhor e assim você vai andando. Vai só seguindo o fluxo, onde tiver mais gente você vai ficar, ou se quiser uma coisa mais tranquila você vai também. E pessoalmente eu prefiro as pizzarias, porque a minha comida favorita. Por este corredor já se apresentaram Ella Fitzgerald, Duke Ellington e Louis Armstrong. Ela até já foi chamada de Black Broadway e foi o epicentro da cultura e arte negra durante pelo menos metade do século XX.
Basta caminhar por um desses becos para deparar-se com grafite afro-americanos que ajudam a retratar a história rica de sua comunidade. Mas, o que é a U Street hoje em dia? A U Street evoluiu e continua a ser um lugar de integração em Washington. Tal integração pode ser vista quando a comunidade e negócios locais mostram seu suporte ao ampararem a causa LGBTQ+, por exemplo. Por aqui, as pessoas parecem seguras em expressar suas identidades. É aqui também que muitos moradores trazem os seus brinquedos favoritos. Falamos de carros, motocicletas e por aí afora. A rua fica quase irreconhecível na calada da noite e seu asfalto vira pista de atração. A experiência pode ser única e até assustadora. Estas são manobras ilegais, mas para algumas pessoas parece que mesmo assim continuam a fazer parte do amplo leque de opções. Qualquer que seja ela. Passemos agora às notícias da moda. Jonas King, de Brooklyn, Nova York, faz parte de um novo grupo de designers que se concentra na revitalização de peças de vestuário e textos usados. Como relata Nina Vishneva, King pega no lixo de alguém e transforma-o em peças personalizadas. Jonas King é um designer de Brooklyn que costura e tinge, transforma e recicla, revive e refaz. A sua própria roupa é uma colcha de retalhos de cores, padrões e tecidos em abundância. King é o chamado upcycler, a última tendência ecológica que sugere que qualquer coisa velha pode receber uma nova vida. No caso dele, roupas. Os seres humanos como espécie estão a fazer demasiadas coisas. Neste momento, temos no mundo roupas suficientes para vestir as próximas 6 gerações. E não esqueça que as roupas não são distribuídas uniformemente pelo mundo. Está tudo no Ocidente. King diz que estava na escola quando se apaixonou pela slow fashion, uma espécie de moda sustentável que considera o impacto do fabrico das roupas nas pessoas, no meio ambiente e nos animais. Começou a costurar casacos com capuz, os hoodies, nas aulas, e depois participou de concurso para jovens estilistas. Ofereceu-se para um famoso desfile de moda infantil chamado Kid Supper e ganhou a sua primeira máquina de costura como presente. É uma Singer das pesadas, como podem ver aqui. O adesivo do show Kid Supper chamava-se de linha de montagem. Foi um show feito de todos os tecidos reciclados que as pessoas doaram de todo o mundo. King frequenta o Fashion Institute of Technology em Nova York e mora em Brooklyn com alguns amigos, artistas e músicos. Recebe algum material de amigos, mas grande parte vem de um serviço de reciclagem e reutilização de Nova York chamado Fab Scrap. A fundadora, Jessica Schreiber, diz que o Fab Scrap coleta cerca de 3,5 toneladas de tecidos todas as semanas. Quando as coisas são separadas, é possível ver o tecido solto e todos os restos de tecido. Enviámo-los para um triturador e este é o resultado final. A isto chama-se retalhos. As pessoas usam-no para encher almofadas, puffs, animais. A King levou por diante a sua abordagem ecológica à moda, mais recentemente criando peças de roupa verde tingidas com flores e folhas de era. Estão prestes a cair de qualquer maneira. Vê que eles são meio verdes, mais escuros? Há uma boa quantidade de pigmento lá. Então eu pego, procuro não pegar os talos. É um processo bastante trabalhoso, mas é assim que eu faço. Em seguida, planeia tentar usar dentes de leão e girassóis para obter algumas cores da terra para as suas roupas. A King vende as suas camisas, calças e bolsas por meio do seu site de roupas 250. Shannon Oh é proprietária de uma empresa que organiza workshops de caligrafia e desenha artigos de papelaria em Washington, D.C. Com declínio da atenção pública à caligrafia, Oh fala-nos da sua paixão e diz que esta não é uma arte esquecida. Este é um aparato de caligrafia e isto é um porta-canetas. Por isso, normalmente, antes de começar, escolho sempre um aparo e coloco no meu porta-canetas para me preparar para começar a escrever. Estes são os envelopes que contêm os bicos de caligrafia para os meus alunos. Por isso, em cada um deles, escrevo apenas NIBS. O meu nome é Shannon Ho. Sou proprietária de uma pequena empresa chamada Peach and Papery. Dou workshops de caligrafia e desenho artigos de papelaria para a área de Washington, D.C.
Sinto que é importante ser capaz, não necessariamente escrever em letra cursiva, mas ser capaz de assinar o seu nome. Eu sei que muitas crianças hoje em dia não conseguem ler a cursiva ou assinar os seus nomes porque não compreendem a ideia de ligar as letras. Estão tão habituados a trabalhar no portátil na escola que a escrita se tornou um pouco estranha. Dou aulas em toda a zona. A maioria dos sítios onde vou são bares, adegas ou restaurantes. Neste momento, estou a preparar-me para uma aula. Estou a colocar alguns dos materiais com que os nossos convidados vão trabalhar. E é tudo para a tinta. Normalmente, contato pequenas empresas da zona. Como sou proprietária de uma pequena empresa e a SIP Inscript é uma pequena empresa, sentimos que era muito importante trabalhar com outras pequenas empresas nas nossas áreas locais para as apoiar e ajudar a trazer movimento para elas. Por isso, normalmente, entro em contato com eles e vejo se estariam interessados num workshop de caligrafia, onde as pessoas viriam aprender caligrafia. Poderiam também encomendar bebidas e comida para desfrutar no local. Por isso, todos saem a ganhar. Como é que se chamam? Vocês estão todos juntos, certo? Sim. Sim. Sintam-se à vontade para pegar nos vossos cartões com os nomes. Este é um curso intensivo de caligrafia moderna para principiantes. Eu tive aulas quando andava no liceu, mas esqueci mais ou menos, e é por isso que quero atualizar, porque tenho saudades de o fazer. Sim, foi por isso que me interessei. Sempre quis treinar a caligrafia. Normalmente vejo tutoriais no YouTube, mas queria fazer pessoalmente de uma vez por todas. E tenho a sorte de ter conseguido o último lugar na turma. O segredo é mesmo levar o tempo que for preciso e ir devagar. Se acabarem por ir demasiado depressa, vão ficar com a linha tremida. Por isso, não tenham pressa em cada movimento. Assim, com o tempo, quando se sentir mais confortável, pode infundir a sua personalidade e estilo. E é isso que torna a caligrafia moderna tão divertida e única. Vejamos agora algumas notícias sobre desporto. Uma academia de futebol em Burtonsville, Maryland, aqui nos Estados Unidos, fundada por um imigrante do Togo, está a mudar vidas e a transformar crianças para serem estrelas dentro e fora do campo. A resuma Campa Roé, da Voz da América, conta a história. Os jogadores da Elite Soccer Youth Development Academy, ou ESIDA, entram em campo com entusiasmo. A sua paixão pelo jogo cria uma atmosfera cheia de energia. Quando jogo futebol e marco um golo, isso faz-me ganhar troféus. E eles batem palmas para mim. Emmanuel não é o único aluno que quer ganhar. Mas esta academia é mais do que apenas troféus e golos. É uma plataforma para incutir disciplina, criar amizades duradouras e promover uma abertura que vai para além do campo de futebol, diz o pai de Emmanuel, Joel Oeniglo. Estamos a seguir a orientação dos treinadores e dos organizadores. Nada de violência, jogo limpo. O espírito que vemos deve também refletir-se no seu futuro para que possamos ter uma sociedade mais unificada, onde haja segurança, harmonia e todos prosperem. Migrante do Togo, o treinador Agbenigan Amuzu, conhecido pela alcunha Fofo, fundou a academia há 20 anos. Amuzu diz que a sua experiência no futebol profissional e o seu empenho inabalável no desenvolvimento dos jovens conquistaram a comunidade. Quando comecei o ESIDA há 20 anos, enfrentei ceticismo e chamaram-me preguiçoso. Mas à medida que estudamos o campo e percebemos que o futebol podia ser um instrumento para combater a pobreza, a delinquência e o abuso de substâncias, as percepções começaram a mudar. O impacto de Amuzu abrangeu 3 gerações de estudantes. Diz que antigos alunos da academia, agora adultos com famílias e carreiras, regressam todos os verões para ajudar os seus antigos treinadores. Jogar futebol pode não garantir milhões, mas tem o poder de fazer uma diferença significativa, mudando toda uma nação ou comunidade. É isso que me move. Partilhar família, crianças e um bem-estar dos outros foi o que o futebol me deu. À medida que a expectativa aumenta em relação ao Campeonato do Mundo de 2026, a academia continua a formar futuros jogadores de futebol, incorporando a crença de que o desporto não é apenas uma questão de competição, mas também de crescimento pessoal e construção da comunidade. E é dessa forma que dizemos adeus, mas com promessas de voltar para a semana, continua conectado à Voz da América em www.voaportugues.com. Estamos também no Facebook, Instagram, Twitter ou X, e YouTube é Voa Português. Este programa foi produzido por Kali Abdul, editado por Rei Marcucci, Sérgio Nhambi e Mário de La Salete na apresentação.
Até para a semana.